O que nós estamos vivendo é tudo discurso raso de videozinho de 30 segundos. Isso, além de ser uma forma autoritária de lidar com as relações na sociedade, é uma forma de não debater. Não, você não debate. Você não debate em videozinho de lacração de 30 segundos, frasezinhas de efeito, que joga um contra o outro. Não, a gente precisa aqui debater conteúdo, com os prós, os contras, com as contradições, com as demandas. É isso que faz, é isso que é viver em sociedade e numa sociedade democrática. Então, esse é o nosso esforço também. Então, espero que atenda a todas as lideranças, entidades, movimentos que estiveram aqui. Eu sei que o horário é péssimo, mas é o que. Eu peço desculpas, mas é o horário que é possível marcar. É péssimo no sentido de que muitos que poderiam estar aqui estão trabalhando. É nesse aspecto que eu quero dizer. É isso. Mas é importante que o debate aconteça e que nós possamos aí avançar. São as minhas considerações, colocando aí o Bloco Democracia e Luta, que a iniciativa é nossa do Bloco, eu e outros colegas parlamentares, à disposição para o debate. E agradecer ao presidente, que prontamente agendou. O requerimento foi aprovado ontem e já foi agendado para hoje. Então, quero agradecê-lo, porque esse espírito democrático aqui na Comissão de Administração Pública contribui muito para o exercício do debate, e para que a gente consiga ir avançando ou impedir avanços, porque tem avanços que precisam ser impedidos, que é o nosso trabalho também. Obrigada, presidente. São essas as minhas considerações iniciais. Deputada Beatriz, quero consultá-la que, por problemas técnicos, não estamos conseguindo fazer nem a transmissão e nem a gravação da reunião. Vossa Excelência sugere continuar ou a gente aguarda? Eu, se os convidados não se importarem, eu sugiro aguardar, porque eu acho que é um processo importante. Eu acabei de dizer exatamente isso, das pessoas terem acesso ao conteúdo além de nós mesmos. Se for uma opção alterar o espaço para um plenarinho que tenha condições de fazer isso também, eu não me importaria. Mas eu acho que é importante para que as pessoas, além de nós que estamos aqui, tenhamos acesso ao conteúdo. Vamos suspender, aguardar alguns minutos. Ou a gente busca um outro auditório. Vamos aguardar alguns minutos. Está suspensa a presente sessão. Condição número 71/2021. Devido ao espaço aqui ser mais restrito, solicito aos senhores convidados, às senhoras convidadas, já nominadas anteriormente, que ocupem as cadeiras aqui do plenário. Para considerações iniciais, também como autor do requerimento que deu origem a essa audiência pública, concedo a palavra ao deputado Cristiano Silveira. Oi. Obrigado, senhor presidente, deputado João Magalhães. Quero que cumprimentar os representantes das entidades representativas, das categorias de classe da Polícia Civil, aqui os presentes, trabalhadores, servidores públicos, que estão aqui para a gente poder fazer essa conversa sobre essa PEC e os seus impactos. Parece que já foi dito no início da audiência, e eu me atrasei, presidente, porque estava terminando uma reunião na Comissão de Assuntos Municipais, junto com o deputado Leleco, que está aqui conosco, o nosso vice-presidente, foi relator de um projeto lá aqui mesmo, nesse local, Aí nós terminamos a reunião aqui, deslocamos para lá, para a audiência, e veja, aí vocês vieram todos para cá. Então, pedimos ter ficado aqui. Mas olha, gente, nós estamos num processo de discussão que vocês têm acompanhado aqui na Assembleia, da PEC, também de reforma administrativa. E o nosso bloco tem feito toda a discussão possível, dentro das possibilidades regimentais, dentro do que nós estamos chamando de redução de dano do que o governo propõe, quando a gente não tem a força suficiente para fazer, às vezes, o impedimento daquela matéria. Então, a gente tenta buscar um caminho de achar o que nós estamos chamando de redução de danos. Temos tido a preocupação de fazer as perguntas para que o governo esclareça o impacto de medida que ele apresenta, porque isso nem sempre fica claro. Então, seria como um cheque em branco que você dá, Você vai lá, dá o voto, mas você não perguntou o que que isso impacta. E uma das coisas que acho que nós temos que conversar aqui nessa audiência é um pouco sobre isso. A PEC, então, 71, que nós vamos tratar ela como a matéria aqui da audiência, ela,
Vocês já entenderam que ela é um grande Frankenstein, né? Ela é um bicho que tem várias cabeças. Popularmente, a gente gosta de dizer que tem um jabuti nessa lei, tem um jabuti nessa matéria. O que é o jabuti? É aquele bicho que você olha assim em cima da árvore e você fala assim, como é que isso foi parar lá em cima, né? Jabuti não sobe em árvore. Então, como é que algumas matérias elas vêm aparecer em alguns projetos? E, no caso da PEC, parece que tem um monte de jabuti, né? Tem jabuti, tem tartaruga, tem cágado, é cágado aquele bicho que fica na água, um outro tartaruga de couro, enfim. Nós estamos com matérias aqui que não têm relação nenhuma com o que a PEC propõe. E que também a gente precisa falar sobre elas, o que elas impactam, né? Tem algo, por exemplo, que está sendo proposto, que é muito grave, que é a retirada de 1% dos recursos da Comissão de Participação Popular para que a população diga onde que o investimento tem que ser feito na forma de prioridade. Você tem que matéria que o governador não quer morar em Palácio, quer morar na região metropolitana. Você tem... O que mais tem de matéria que esquisita aqui? Deixa eu lembrar. Pelo menos tem uns 4 jabuti, não é isso, Bi? Os 4 jabuti aqui, uns bichos esquisitos, que nós entendemos que não deveria... está aqui nessa proposta. Dinheiro de SECOM, recurso para a Secretaria de Comunicação. Está aqui o Emerson me fazendo a cola aqui. Está dizendo, a lei orçamentária assegurará investimentos prioritários em programas de educação, saúde, segurança, proteção, saneamento básico, proteção ao meio ambiente, fomento ao ensino, a pesquisa científica e tecnológica, ao esporte e à cultura. É. Concordamos com isso tudo, mas isso está no lugar certo? Então é o seguinte, nós queremos... É, primeiro, mostrar que o governo utiliza de um artifício para tentar aprovar matérias estranhas ao que o projeto propõe. E estamos discutindo aqui essa questão da transferência do DETRAN para a Secretaria de Planejamento. Eu estou dizendo que nós temos preocupação com isso, não é nem porque eu tenho, vamos chamar assim, uma convicção formada. É porque nem foi possível formar algum tipo de convicção, porque o governo não nos diz o que vai acontecer efetivamente. Qual que é o impacto disso para os servidores que lá estão, ingressaram na carreira através de concurso para essa atividade? O que isso impacta do ponto de vista para o cidadão? Isso no futuro, que a gente sabe que é pretensão do governo, tratar da chamada privatização, né? É, e normalmente, quando começa a fazer isso, você puxar e começar a investigar, sempre tem amigo por perto interessado e operando para que as coisas aconteçam. O que isso representa na qualidade de serviço que é ofertado à população? O que isso vai significar do ponto de vista dos custos para a população? Que a experiência tem demonstrado que, na maioria dos estados, houve uma oneração ao povo. O que isso impacta? E aí eu chego no momento que nós fizemos a leitura do documento assinado para a maioria dos membros que aqui estão, no sentido da segurança pública para o conjunto do povo de Minas Gerais. Porque tem impacto, pelo que eu entendi, e aqui quem o disse foi quem entende melhor do que eu, porque fala do lugar que está, como agente, como operador, como gestores da segurança, que poderá ter impacto na desassistência da segurança pública de parte da população. Então, o governo ele precisa dizer isso tudo para nós, para cada ponto que nós estamos trazendo, trazer uma resposta. Em minha opinião, o governo deveria tirar este ponto da discussão, retirar o ponto, acumular o debate, seja com os deputados, com a sociedade, com os representantes, para que a gente tivesse uma condição segura de saber o que nós estamos fazendo. E aí, acho que o convite que nós fizemos para essa audiência, que antecede a retomada da agenda do processo de votação, é justamente para proporcionar para nós, parlamentares, para quem está nos acompanhando da sociedade, quais serão os impactos efetivos e se isso está sendo cuidado e tratado pelo governo, que até agora não teve condição de ser respondido para mim. Né, Fábio, quando fizemos aí o contato, falamos, olha, nós ainda precisamos ainda tentar um último evento, uma última ação política, ação legislativa, para a gente tentar avançar nisso. Né? Não dá para a gente chegar, como eu disse, sempre aqui as coisas se transformam em cheques em branco, que você não sabe a consequência do tipo de autorização ou de ação que você acaba aprovando. Então, hoje, eu acho que aqui nós estamos muito na condição de ouvinte. Queremos ouvi-los, né, a partir do documento que foi enviado, e a gente saber aí o que o povo mineiro poderá ter, enquanto efeito e consequência, caso a medida seja aprovada, sem resguardar aqui o zelo de fazer a previsão possível dos seus impactos. Então, presidente, essas são as minhas considerações. Ao longo da audiência, eu retomo a palavra. Obrigado, deputado. Para considerações iniciais, concedo a palavra à deputada Beatriz Cerqueira, também coautora do requerimento que deu origem a esta audiência pública. Tem Vossa Excelência a palavra. Presidente, de novo, boa tarde.
Boa tarde de novo a todos os convidados e convidadas. Queria pedir presente autorização, se alguns poderiam ocupar esse espaço aqui, ó, pessoal que está em pé, do lado externo, de modo que as pessoas fiquem, né, acomodadas aqui para a audiência. Tem duas, quatro, seis, sete cadeiras. Aí, ó. Obrigada. Autorizado. Eu vou repetir aquilo que eu apresentei lá no auditório, lá no teatro, não é? Do porquê, em parceria com outros colegas do Bloco Democracia e Luta, nós apresentamos esse requerimento que está dando origem a esta audiência. A primeira questão, já bem tratada pelo deputado Cristiano Silveira, é que esta PEC já deixou de ser uma PEC que dizia respeito ou que fazia alterações em relação ao DETRAN. Eu, na oportunidade, deputado, eu havia feito a leitura do substitutivo 3, que foi aquele votado em plenário. O substitutivo 3, ele tem alguns artigos que vão tratar sobre o DETRAN, mas ele vai ter outros artigos que tratam sobre outros assuntos que são importantes também na Constituição e que essa alteração ela está sendo feita de forma inadequada, inapropriada, burlando a importante participação popular nessa definição. Eu acho que eu vou esperar o pessoal se acomodar. Tem que competir com muita gente para falar. Gente, excelente gentileza, deputada, continuar. Pode continuar, deputada. Então, eu dizia do conteúdo da PEC 71. A importância desse debate, ela é, em primeiro lugar, para dar condições à sociedade participar de um assunto que diz respeito a ela. Eu dizia lá no teatro, no plenário, quando é votação de comissão, quem fala, quem vai votar é o deputado, a deputada. Que momento que a sociedade, não representada por nós, mas de forma direta, vem aqui nos dizer sobre esse conteúdo? A audiência ela é esse instrumento. Então, por isso que nós nos esforçamos, fizemos o requerimento, construímos, foi rapidamente aprovado na Comissão de Administração Pública e rapidamente agendado, para que nós pudéssemos, com a participação da sociedade, discutir alterações na Constituição do Estado que têm impacto na vida das pessoas. E aí, o alerta, segundo, é em relação a como as PECs são tratadas pelo governo Zema. Exatamente, um assunto originário que se transformou em vários assuntos. Por isso que eu estou com o texto da PEC, ele fica disponível no site da Assembleia para todo mundo que quiser acompanhar, porque a PEC ela começa fazendo uma alteração no artigo 14 da Constituição de Estado, que diz respeito ao DETRAN. Mas, logo no segundo artigo da PEC, faz uma alteração no artigo 73 da Constituição do Estado. Se nós buscarmos o que é o artigo 73 da Constituição do Estado, é um artigo que diz respeito à fiscalização e controle. Aqui, o Estado está excluindo da Constituição o direito da sociedade na fiscalização e no controle, através da discussão do orçamento. Então, é grave o que a tramitação da PEC 71 é muito grave para toda a sociedade. Aí, se nós seguirmos ainda no próprio conteúdo da PEC, a PEC vai retirar, a PEC 71, ela vai retirar a execução orçamentária de propostas priorizadas em audiências públicas regionais. Todos os debates que nós fizemos aqui, seja em comissão, seja em plenário, ninguém que defende o governo nos explicou por que o Estado está retirando a participação popular na definição do orçamento. É o silêncio.
Todos ficam mudos, mudam de assunto, ninguém nos responde, nem em plenário, nem nos debates aqui das comissões. Na sequência... Obrigada. Na sequência, tem uma alteração que também o Estado, o governo, não fala sobre, que é no artigo 158, que está na PEC 71. Está na PEC 71. Quando, parágrafo 2º, eu vou ler o parágrafo 2º, tomando-se como referência as respectivas dotações orçamentárias, o percentual executado e pago das despesas com publicidade não será superior, em cada trimestre, ao percentual executado e pago das despesas decorrentes das propostas priorizadas nas audiências públicas regionais. Ou seja, até esse momento, o governo tem um limite de gastos com publicidade. Ele está utilizando a PEC 71 para retirar o limite de gastos dele com publicidade, ao mesmo tempo em que ele cria uma Secretaria de Comunicação Social, ao mesmo tempo que ele retira a Empresa Mineira de Comunicação da Cultura e passa para a Secretaria de Comunicação Social. Então, é muito grave, sob a justificativa de trazer... Por que eu estou trazendo esse conteúdo? Porque, para a sociedade, qual que é o debate do governo? Melhorar o DETRAN. É o melhorar o DETRAN. Quais são as discussões que a gente escuta nas rádios? É melhorar o DETRAN. É tirar a burocracia do DETRAN. Vocês sabem os argumentos que estão sendo utilizados para aprovar essa PEC. Só que essa PEC ela é muito maior e tem muito mais conteúdo do que, supostamente, melhorias no DETRAN. Então, essa audiência ela é importante porque dá condições, primeiro, das pessoas falarem. Eu dizia, vou repetir, nós recebemos muitas demandas de lideranças de sindicatos e associações dos servidores da Polícia Civil. Então, por respeito a vocês, nós não poderíamos dar sequência a nenhuma discussão, pelo menos nós do Bloco Democracia e Luta, sem esse espaço, sem que vocês tenham o direito de dizer, olha, é isso, isso, a consequência será essa, o problema será esse, esta questão não está resolvida. Então, essa audiência tem essa importante tarefa para toda a sociedade. Então, espero que nós do Bloco estejamos contribuindo com vocês nesse aspecto, né? Colocando aí os nossos mandatos à disposição para que os debates sejam feitos. E, na votação de segundo turno, ninguém vai poder dizer no plenário da Assembleia que não sabia, porque vocês estão aqui e vão nos dizer de todos os conteúdos que trazem consequências ruins, difíceis, que não precisariam ser enfrentadas pela população. Essas considerações, presidente. Obrigada. Neste momento, a presidência passará a palavra aos convidados, que disporão de até 5 minutos para as suas explanações. Concedo a palavra ao senhor Gleison Mauro de Souza Costa, secretário-geral do Sindicato Servidor Administrativo da Polícia Civil de Minas Gerais, CIAPOL, representando Paulo Vitor de Oliveira, presidente do Sindicato Servidor Administrativo da Polícia Civil de Minas Gerais, CIAPOL. Muito obrigado, senhor presidente. Tenho você nessa palavra. Muito obrigado, senhor presidente, a quem eu cumprimento aqui, todas as autoridades representadas aqui nesse plenário. Cumprimento também todas as autoridades na pessoa da deputada Beatriz Cerqueira, que muito sagazmente fez o requerimento de uma discussão muitíssimo importante. A retirada do DETRAN, deputada, já era uma discussão que deveria ter sido feita lá atrás, quando o governo atentou para a mina de dinheiro que tinha na mão. Nós vemos que a real intenção finalística do governo é lotear o DETRAN. Eu vejo que a instituição Polícia Civil está tendo 3 perdas essenciais nesse loteamento, que é a perda da identificação policial com o serviço de trânsito, a perda também dos seus servidores, na questão dos servidores administrativos que estão sendo transferidos na sua totalidade, não somente os que operam no DETRAN, mudança de nomenclatura
a cessão de cargos e serviços, diretrizes de trânsito dentro da carreira dos servidores administrativos da Polícia Civil, além de alguns prédios do Ciretrans do interior. Então, nós estamos perdendo patrimônio, estamos perdendo a representatividade da instituição, no caso do serviço de trânsito, e estamos para perder os servidores administrativos, mas eu creio que, com a nossa luta, com os requerimentos feitos pela oposição, pelo Bloco, né, agradeço também aqui ao deputado Ulisses, que é o líder do Bloco, que muito gentilmente tem nos recebido, né, juntamente com o deputado Cristiano Silveira, que tem estudado a matéria. Vejo aqui também, né, é bom ressaltar a falta dos deputados dessa casa, que representam não só a Polícia Civil, mas a segurança pública. Isso é um assunto de segurança pública, de Polícia Civil. Eles deveriam estar aqui. Eu sinto a falta deles. Nós estamos aqui apoiados em deputados que não são os pais da criança, né, da matéria. Mas é interessante a colocação da senhora, quando a senhora colocou que o governo vem fazendo a propaganda que a mudança do DETRAN é para melhoria dos serviços lá prestados, né? Nós, inicialmente, eu gostaria de ressaltar, né, que não dá para separar a 71 da 358. Elas estão correlacionadas, né? No artigo 90 do substitutivo número 3 da 358 está lá a previsão da mudança de nomenclatura dos auxiliares da Polícia Civil, passam a ser auxiliares da Polícia Civil e serviços governamentais, né, que poderia muito bem chamar serviços gerais, porque o governo quer usá-los em todas as instâncias, né, lá da Secretaria de Planejamento, dos técnicos assistentes da Polícia Civil e também dos analistas, que passam a ter a mesma nomenclatura, técnico assistente da Polícia Civil e serviços governamentais. É importante saber que o governo vem ocultando para a população que esses servidores, tais quais os investigadores, os escrivães, né, que operam no DETRAN e na fiscalização, na produção de carteiras, né, no teste, e também os identificadores, é importante saber que esse servidor administrativo ele tem a sua função específica na Polícia Civil. Ele labora lá em outras áreas que não o DETRAN e, eventualmente, complementa sua carga horária lá no DETRAN. Né, nós somos hoje um total de cerca de 1.900 servidores, com a adição dos 114 do último concurso prestado no Estado. Estamos distribuídos em várias cargas horárias, isso que vai entrar em conflito também com a operacionalidade lá na Coordenadoria Estadual de Trânsito, que vai ter uma carga horária única, né? O servidor administrativo ele vai desde 24 horas semanais a uma carga horária de 40 horas semanais. O conjunto das carreiras dos servidores que atuam na função de auxiliar de necrópsia no posto de medicina legal do Estado, os médicos, os psicólogos, odontólogos, enfermeiros e fisioterapeutas que atuam no Hospital da Polícia Civil na divisão de saúde ocupacional, nos postos de perícias integrados, com as atribuições afetas à Central de Custódia, instituído pela Lei Federal 13.964, de 2019, além desses locais, os servidores da carreira administrativa da Polícia Civil de Minas Gerais, com formação na área de psicologia e assistente social, também atuam na CADEPOL, na formação dos policiais, na aplicação de testes psicotécnicos nos processos seletivos de todos os concursos públicos inerentes da Polícia Civil, nas delegacias especializadas e departamentos de proteção da família, do idoso, do adolescente, para acolhimento da primeira escuta e orientação às vítimas e seus familiares. É imprescindível destacar também todo esse contingente dos servidores das carreiras administrativas executam atividades de apoio técnico e apoio operacional para que o policial, na sua função finalística, possa exercer com qualidade o seu serviço. A ideia do serviço de apoio é proporcionar
ao investigador, ao escrivão, ao delegado, que ele opere na sua função finalística o serviço, não burocratizando. E na contramão disso vem, né, a 358, no seu artigo 90, transformando todos os cargos administrativos em serviços governamentais, bivinculando eles em duas secretarias, o que é um contrário do próprio governo, que no seu primeiro mandato ele exonerou de dois cargos só dos servidores administrativos da Polícia Civil que operam na saúde, que são 164 servidores, foram 82 profissionais exonerados que tinham dois vínculos na rede de saúde do Estado, que ele proibiu a bivinculação. E agora ele vem e ele mesmo nos bivincula em duas secretarias, né, contrariando a sua ideia de que o servidor público tem que operar em uma só secretaria para ter tempo para trabalhar, para não ficar onerado de trabalho e prestar um serviço melhor para a população. É uma incoerência do governo. Ademais, nós gostaríamos de entrar também no assunto da população, que essa Casa do Povo, ela, em primeira instância, ela está defendendo os interesses da população do Estado de Minas Gerais, que não tem voz para estar aqui debatendo. Então, os representantes do povo têm por obrigação estar defendendo o direito do cidadão. Nós vimos, vocês podem fazer uma pesquisa pequena no Google, que nos principais estados, né, do Sudeste, né, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, que a Polícia Civil deixou de operar os DETRANs e ela passou para outras secretarias e, posteriormente, para o serviço privado, no primeiro ano, né, nos estados do Sudeste, no primeiro ano, dobrou o preço de todos os serviços operados pelo DETRAN. Em três anos, teve alguns estados, como Santa Catarina, se não me engano, agora acho que São Paulo, chegou a 4 vezes o valor. Em 3 anos, o serviço operados pelo DETRAN chegou a 4 vezes. E com a prestabilidade terrível, porque temos denúncia de máfia de reboque, temos denúncia de máfia de carteira, da máfia dos exames. Então, até a qualidade dessa carteira, que hoje Minas Gerais é reconhecida como a melhor carteira de habilitação do Brasil, ela é reconhecida em todos os estados, porque aqui os exames são muito criteriosos, né? Nossa banca tem uma expertise adquirida ao longo dos anos, né? Cobra-se para um investigador de polícia e um escrivão de polícia estar lá na banca, um investimento inicial hoje na casa de R$10 mil para que ele esteja apto a operar lá na banca. Então, ele é expertise nessa questão. Além de tudo, né, eu creio que o nosso chefe da banca aqui vai falar com mais propriedade, além de tudo, esse profissional, ele também responde à corregedoria de polícia em qualquer desvio de conduta. Então, ele, além de ser vigiado pela população que está usando esse serviço, ele também responde à corregedoria de polícia. Agora, o terceirizado, ele não responde. Nós fizemos uma breve pesquisa em São Paulo, no primeiro ano, em caso de corrupção, simplesmente foram demitidos e colocados outros no lugar. Mas a máfia continuou operando. Então, isso é um alerta para a população. A qualidade do motorista que vai pegar essa carteira, que o carro, né, os veículos automotores, nós vimos, né, que é uma arma na mão do cidadão irresponsável, na mão do cidadão que não tem habilidades para estar atrás de um volante ou atrás do guidão de uma moto. Né? Nós vimos também com o mercado de aplicativos, né, a necessidade de, aí, vamos supor, um quinto dos motoristas hoje do Brasil estão operando em aplicativo. Foi um modo de sustento de vida aí durante a pandemia e ampliou muito esse mercado. Motorista, esse usuário, essa população que depende dessa carteira, né, ela tem que ter um critério bem apurado para que o Estado possa dar o aval a esse cidadão de estar atrás de um volante. Nós sabemos que depois do documento de identidade, a carteira de habilitação é o documento mais importante do cidadão.
né, uma conquista, né, que amplia o direito dele de ir e vir, né, além de dar a ele condições de ter uma remuneração. Nós estamos vendo com muitos maus olhos essa pressa do governo em adquirir o DETRAN. E, como a senhora bem colocou, tem vários outros aspectos dentro da PEC 71, que não é somente o DETRAN, além de também não explicar coisas constitucionais, porque a Constituição, lá na emenda 82 de 2014, concluindo, ela fala... Sim, para concluir, senhor presidente. Ela fala que as instituições, o Estado, os entes federativos, né, Estado e município, são obrigados a instituir as carreiras de trânsito via concurso público. Não há previsibilidade de concurso público para a nova Coordenadoria Estadual de Trânsito, não há vontade do governo de instituir esse concurso público, haja vista que a instituição do próprio concurso público ia ao contrário da sua fala, que o Estado está quebrado, que precisa de uma recuperação fiscal, e, por isso, não pode instituir novo órgão do Estado, nova secretaria. E, por isso, ele quer usar os funcionários que já existem no Estado, né, que já estão previstos no orçamento, que é os servidores administrativos do Estado. E a instituição Polícia Civil vai ter uma perca, né, como eu mencionei aqui atrás, o servidor administrativo que opera no DETRAN hoje são apenas 324 servidores que operam no DETRAN, num conjunto de 1.900. Então, os outros 1.600, aproximadamente, estão em vários locais da Polícia Civil, são uma espinha dorsal na instituição hoje, que dá vazão ao policial na sua carreira finalística. A perda desse servidor... Né, e não engane os senhores que ele vai usar somente esses 324, né, muitos desses estão prestes a aposentar, a operacionalidade do novo SET prevê de servidores administrativos aproximadamente o número de 800, né, então ele vai ter essa fonte com a mudança de nomenclatura, né, e com a bivinculação ele vai ter uma fonte infinita de servidores que vai sair por aí de graça, né, porque já estão previstos na folha de pagamento do Estado. É muito preocupante, a nossa instituição está cambaleante, né, esperando a hora de cair. Nós estamos aqui, haja vista que os próprios defensores da instituição, que são os deputados aqui oriundos da segurança pública, nem se prestaram a estar aqui para defender uma classe que eles estão... embora muitos deles não tenham o voto maciço, a sua candidatura não foi o voto maciço da instituição, mas eles usam a instituição, a nomenclatura da instituição, até mesmo no nome de deputado. Deputado, doutor, delegado, doutor fulano de tal, usam a instituição para adquirir os seus votos. Mas, na hora de defender a instituição, nós vimos aqui que nos sentimos abandonados. Eu gostaria de agradecer, né, o presidente pela oportunidade de fala e espero que os deputados, tanto da situação quanto da oposição, possam ver essa matéria com o devido interesse que ela tem. A Polícia Civil depende, eu vou repetir, a Polícia Civil depende dos servidores administrativos para a sua operacionalidade, para produzir os investigadores e escrivães na sua função finalística, sem o servidor administrativo. Esses que estão na função finalística vão ter que voltar para dentro das delegacias para fazer o serviço administrativo. E a Polícia Civil vai prestar um serviço péssimo para a população mineira, que vai sair perdendo. Agora, quem interessa uma Polícia Civil cambaleante, que não investiga e que não dá conta do serviço que ela constitucionalmente oferece para a população? A quem interessa? As considerações que eu queria deixar. Obrigado, Gleis. Em sequência, concedo a palavra ao Emerson Silva de Oliveira, presidente do Sindicato de Servidores da Polícia Civil de Minas Gerais. Antes, porém, convido o deputado professor Cleiton a assumir a presidência dos trabalhos. Tem vossa excelência a palavra. Você é mais velho. Mais idoso. Mais idoso. Não precisa nem perguntar a idade, nem careca a gente entrega. Boa tarde, presidente. Obrigado pelo convite. Gostaria de cumprimentar, em nome do senhor, todas as deputadas
e os deputados aqui presentes, e todos os colegas policiais, civis e servidores administrativos. Bom, eu acho que todos que conhecem os serviços prestados pela Polícia Civil de Minas Gerais sabem que nós acabamos fazendo milagres com a estrutura que nós temos. Nós temos hoje uma Polícia Civil com pouco mais de 50% do efetivo que era para ter. Nós temos um ônus, hoje, nós carregamos o DETRAN de Minas Gerais há 130 anos. Há 130 anos. E nós não temos um investimento direto da arrecadação do DETRAN para a Polícia Civil e para os servidores da Polícia Civil. Quando a gente vê o governador do Estado querendo retirar o DETRAN da Polícia Civil, é importante dizer, gente, que o Sindipol teve uma GE em 2011, onde a maioria dos presentes foram favoráveis à retirada do DETRAN. E nós temos que seguir essa GE. No entanto, a forma que a gente vê o governador do Estado pregando para a população que o DETRAN tem que sair da instituição por causa de corrupção, isso não é só um absurdo, não. Isso é uma covardia. É uma covardia com nós, policiais civis, que damos a nossa vida pela população mineira. É uma covardia com os servidores públicos, os servidores administrativos da Polícia Civil, que fizeram concurso para ser servidor público da Polícia Civil e não de outro órgão do Estado. Quando a gente vê o governador Romeu Zema e à frente das câmeras e dizer que ele vai retirar o DETRAN da Polícia Civil, porque lugar de policial civil não é avaliando o condutor, que o policial civil tem que ir para a rua investigar, é outra covardia que ele está fazendo com nós, servidores públicos, com nós, policiais civis, e ainda contando mentira para a população. Porque o policial civil, aquele investigador de polícia, ou escrivão, ou o administrativo que está ali fazendo o exame, que está na banca de examinadores, ele cumpriu a jornada de trabalho dele, que seja no expediente sua jornada de 8 horas, que seja no plantão a sua jornada de 12 horas, e na sua folga, no seu final de semana, que deveria estar junto com a sua família, ele está ali, vendendo a sua hora de trabalho, para complementar a sua renda. Porque o nosso salário, principalmente os investigadores e escrivães e os servidores administrativos, são os piores salários. E sem contar que ainda temos uma defasagem salarial de mais de 35% dos nossos vencimentos. Recomposição inflacionária essa que o governador do Estado, senhora deputada Beatriz, não fala em dessa recomposição para a gente. Então, é um absurdo quando ele fala isso e uma covardia. Porque não vai onerar o Estado. Ele não vai melhorar a investigação fazendo isso. Porque os policiais civis já cumprem sua jornada de trabalho. Seja no plantão, seja na investigação, ou seja em qualquer outro lugar. Então é importante que a população saiba disso. É importante que os senhores deputados nessa bancada aqui já sabem, porque nós já conversamos muito com eles, já conversamos com vários outros deputados, mas nós sabemos hoje qual que é a formação, né, dentro da casa com essa nova legislatura do governador Romeu Zema. Então é importante que a população saiba isso. E nós defendemos, sim, o acesso irrestrito dos policiais civis aos bancos de dados, que lá eles estavam retirando, e graças aqui a esses deputados, né, outros deputados, o deputado Sargento Rodrigues, até o deputado Cristiano também apresentou essa emenda para a gente conseguir ter acesso aos bancos de dados, que o governador vetou isso aí, que nós teríamos que pedir benção à CEPLAG, nós teríamos que encaminhar ofícios para a CEPLAG para pegar informação de veículos e condutores. Então, nós conseguimos isso graças à aprovação desses deputados e essas deputadas aqui. Então, isso é muito importante. Outra coisa, o governador quer tirar o DETRAN da Polícia Civil, mas a Ciretrans do interior vai ficar. Espera aí, qual que é essa lógica?
Nós precisamos saber qual que é a lógica do governador do estado. Nós vamos tirar, então, o DETRAN aqui na capital, mas a Siretrans no interior vai ficar. E a investigação? Não é isso que ele está prezando? Não é a investigação? E os nossos servidores administrativos? Ele vai retirar o DETRAN da Polícia Civil e com o DETRAN vai levar os servidores administrativos? Se ele quer trazer celeridade e maior poder de investigação para a Polícia Civil, quem vai fazer atividade meia que é executada pelos servidores administrativos? É isso que ele precisa explicar, coisa que nós não entendemos, né, o que ele, na verdade, a gente entende, né, o que a população não entende, o que ele quer dizer. Porque, na verdade, ele está mentindo para a população. E nós precisamos trazer luz a isso. Nós precisamos levar para a população. Outro ponto, a maioria aqui dos colegas que estão aqui, que são examinadores, examinadoras, eles gastaram em torno aí para sua formação, sem contar as provas que fizeram internamente dentro da instituição, dentro do DETRAN para se tornarem examinadores, mais de 10 mil reais, gente. Isso é um absurdo. Eles têm muitos que estão pagando até hoje por isso. Porque o governador não consegue formar um examinador de hoje para amanhã, não. Ele vai trazer isso de onde? Então, o que nós queremos aqui, né, do governador do estado, queremos que essa casa aprove, é que pelo menos os examinadores que já estão, que permaneçam, continuem como examinadores, porque não está onerando a Polícia Civil. Muito ao contrário, está acabando com a saúde física e mental dos nossos colegas. E por falar em saúde física e mental, eu gostaria aqui de falar com vocês, com muito pesar, muita tristeza, um colega nosso, investigador de polícia, Frederico, lá de Teoflotone, que tirou a sua vida essa noite, por causa de pressão, por causa de falta de cuidado do Estado com nós, policiais civis. Cadê o respeito à nossa Polícia Civil, aos nossos servidores da Polícia Civil? Nós precisamos ser olhados pelo Estado. O governador Romeu Zema, ele não está preocupado com investigação no Estado de Minas Gerais. Quando se fala em retirar DETRAN, não está querendo trazer maior efetividade nas investigações. Ele está querendo simplesmente levar um órgão arrecadador, que sim, nós sabemos que é do Estado. É o Estado que controla o dinheiro. Mas tirar de uma instituição bicentenária um trabalho que ela faz há mais de 100 anos e com louvor. Com louvor, viu, gente? Existem desvios? Existem. Existem assim como em qualquer outro órgão. No entanto, todos os DETRANs de todos os estados que saíram da Polícia Civil, eles têm um índice de desvio altíssimo. Eles têm, igual recentemente agora, criado, são máfias dentro dos DETRANs. E aqui em Minas Gerais, os nossos policiais civis, honrados, valorosos, coíbem isso o tempo todo. Eu nunca vi o governador Romeu Zema falar de uma equipe de investigadores que prenderam pessoas tentando subornar os policiais ou tentando burlar o exame na hora de fazer uma prova de legislação. Eu nunca vi isso. Para então, concluir. Sim, deputado. Então, pessoal, é importante que a nossa população, que o povo mineiro entenda. O DETRAN, ele pode até sair da Polícia Civil, mas ele não vai sair para melhorar. Ele vai sair por interesse particular, por interesse privado e para levar, sim, para a mão de grandes empresários de Minas Gerais. E as tarifas vão, sim, se a pergunta é essa, aumentar. Elas aumentarão, sim, e em breve. Obrigado, deputado. Nós que agradecemos a participação do Emerson, que é presidente do Sindicato dos Servidores da Polícia Civil de Minas Gerais. Convidamos, pode ser depois, eu tinha aqui na sequência, tem uma sequência aqui, a senhora, então, depois, tudo bem? Até por conta do horário, foi pedido aqui pela Gláucia de Fátima Batista, que é a primeira secretária da mesa diretora do Conselho Estadual de Saúde de Minas Gerais. Com a palavra.
Bom, boa tarde a todas as pessoas presentes aqui, né, nesse plenário, que nos acompanham, né, nas redes, aí, via a TV. Eu gostaria de agradecer o convite e cumprimentar a mesa, né, a Beatriz Cerqueira e o presidente. Né, cumprimento todas as pessoas aqui. Eu gostaria de dizer que, enquanto conselheira estadual de saúde, né, meu papel aqui é defender a participação da população nos orçamentos públicos. Gostaria de dizer a todos e a todas que é uma luta histórica, né, da classe trabalhadora, de todas as pessoas, nas décadas de 70, 80, que foram para as ruas, fizeram conferências, né, Conferência Nacional de Saúde, fizeram várias movimentações, associação de costureiras, associação de bairros, trabalhadores, todas as pessoas, né, foram para as ruas reivindicar a participação popular em defesa da democracia. E aí, quando diz, né, que nessa PEC, né, tem um jabuti, como diz o deputado ali, né, que trata da questão do orçamento e de tirar a população, né, da definição desse orçamento, eu quero dizer que isso aqui não tem nada de novo. Né? Ele fala que é novo, que é novo, que apresenta uma nova proposta, que não é nova. A proposta nova é a proposta que a população lutou e reivindicou nas ruas, né? Que é a Constituição de 1988, que é a participação popular, né? Que é o movimento sindical atuante, como a gente viu aqui, tem visto, né? Desde o início da discussão aí da proposta da 358, né? Do projeto de lei 358, Então, a gente vê que essa atuação é que é importante. Né? Assim, a população é que sabe, né? As pessoas que sabem das suas reais necessidades. Não são parlamentares, não são, né? As pessoas, elas têm que debater, né? Têm que conhecer as propostas. E o orçamento é um orçamento, ele é significativo, pelo que eu vi aqui, em torno de R$1 bilhão, não é isso? É impostos que advêm das taxas e de impostos. E é 1%, me parece, né, desses impostos e taxas, que é 1 bilhão. Então, isso aí, a gente sabe que a educação está precisando de recursos, e muita educação pública. A saúde, né, eu sou do SUS, né, tem algumas décadas, já me aposentei, né, no SUS. Mas, assim, a pandemia ela trouxe muitas necessidades, né, que antes a gente não tinha, né, a pandemia COVID-19, e que a gente precisa de reforçar o Sistema Único de Saúde. E a população ela tem o direito, pela Constituição de 1988 e pela própria Constituição do Estado aqui, em definir, né, o orçamento, ela que sabe mais do que qualquer pessoa sobre essa questão. E a outra coisa que me estranha também, que é esse artigo 73, como a Bia Cerqueira falou, que retira a fiscalização e o controle da sociedade sobre as políticas públicas. Né? É uma questão que tem que ver, né, assim... Não tem nada de... É tudo muito velho, né, gente? É muito velho, né? Assim, o que a população quer é participar das políticas públicas, é falar quais as políticas públicas que lhes atendem melhor, é definir o orçamento, né? E aí tem uma proposta, me parece, que está em processo aí de votação em paralelo com esse aí, que é um que diz sobre emendas impositivas, né? Que aumenta emendas impositivas. Que é um absurdo, né? Assim, o planejamento, né, da administração pública, ela tem que ver onde que, né, Minas Gerais, 853 municípios, tem que ver onde que precisa mais. A emenda impositiva, muitas das vezes, ela não atende a necessidade da população, mas atende aquele pedacinho ali que aquele parlamentar, né, quer agradar os seus eleitores. A gente tem que pensar na administração pública como um todo, as reais necessidades, onde tem os vazios existenciais, tanto da área da saúde, quanto da educação, né, e das demais políticas públicas. Então, é um absurdo a gente ver nesse processo aí, não quer debater, né, assim, tudo a toque de caixa, como a gente viu nessas últimas semanas aqui, nessa Assembleia Legislativa. Sem debater, a gente viu também que a saúde perdeu, né, com esse PL também 358, muito, ela é um desmonte, né, completo, né? Além de desmontar a educação, a segurança pública, a saúde, né, ainda tira, silencia, né, as pessoas que mais têm interesse em debater e contribuir,
e retira o orçamento. Vai fazer o quê com esse orçamento, né? A gente vê, assim, parece muito um balcão de negócios, né? E aí, para aumentar o próprio salário, né, o governador é muito bom nisso, né? Então, a gente tem que ficar vigilantes e não deixar, né, esse absurdo passar, né? A gente tem que defender que o orçamento público ele seja debatido, né, profundamente, que seja definido pela própria população através das audiências públicas regionais, como já havia, né, acontece. A gente não pode permitir isso. E eu gostaria de dizer que, né, eu acho que a gente tem que colocar um coro aí, né? Quem votar não volta, né? Pode ser? Quem votar não vota, não volta, né? Quem votar nesse projeto, né, nessa PEC, não volta. É a minha proposta aí, e defender a participação popular nas políticas públicas, né, nos conselhos, nos movimentos sindicais, e o orçamento público ele deve ser, né, planejado como um todo, de acordo com a necessidade da população, né, de Minas Gerais, e não, né, virar um balcão de negócios, como a gente tem visto, né, acontecer nesses últimos tempos. Então, eu agradeço a oportunidade, muito obrigada, e estamos juntos aí, nós do Conselho Estadual de Saúde, nas lutas aí, junto com as demais categorias, com os servidores, para melhorar, né, toda essa relação de movimentação em defesa dos direitos, né, de todos os servidores do Estado de Minas Gerais, melhorar todas as políticas, que isso que é importante, toda a população precisa, né, de todas as políticas públicas. Muito obrigada. Nós que agradecemos a Gláucia, representando aqui o Conselho Estadual de Saúde. Com a palavra, Elaine Matuzinhos Ribeiro Gonçalves, diretora financeira da Associação dos Delegados da Polícia Civil de Minas Gerais, representando aqui Edson José Pereira, que é o presidente da Associação dos Delegados da Polícia Civil de Minas Gerais. Posso falar de pé? A senhora manda aqui. Muito obrigada. Bom, eu quero primeiro cumprimentar com muito carinho o nosso professor Cleitinho, que preside essa reunião, a Beatriz Cerqueira, a Bela e ele, que fizeram um requerimento para essa audiência, e vocês têm, eu tenho certeza que têm a dimensão e a importância dessa audiência pública. Deputado Cristiano Silveira, deputado Ulisses, aqui nós temos também o Ailson, representando o nosso sindicato dos delegados de polícia. Saudar a mesa e a todos, na pessoa do nosso querido presidente Emerson, da Aline, e dizer o seguinte, presidente, que aqui eu, inclusive, tomei a liberdade de encaminhar um relato que fiz, porque estou fazendo o memorial da polícia, da Associação dos Delegados. Isto não é, viu, deputada Bela, deputada Beatriz, um expediente que nós fizemos dirigido à comissão ou aos deputados. É um relato para que, na realidade, esta casa tenha absoluta consciência do que representa o DETRAN para a nossa sociedade e para a nossa Polícia Civil. Eu estou aqui falando em nome de uma entidade que tem 64 anos de existência, que é a Associação dos Delegados, e tomo a liberdade de dizer para vários colegas, queridos colegas que aqui estão, que eu tenho 47 anos como delegada de polícia. Sou delegada geral de polícia, acredito que é a minha experiência, mas antes eu quero fazer uma ressalva. Eu fui nomeada com 23 anos de idade, viu? Se não, né? Vamos fazer essa ressalva aqui. E numa época difícil, na época do regime militar, não tinha mulher na polícia, rombamos portas. Nós tivemos que arrombar portas. Mas, então, o que, que eu quero é deixar claro aqui, com toda a experiência que tenho, inclusive com a minha vivência aqui nessa casa, por 4 anos, né, fui deputada estadual por 4 anos, vereadora em Belo Horizonte por 4 mandatos. Então, eu tenho o que eu imagino que tem, a minha experiência enquanto policial e enquanto parlamentar. E conheço, na realidade, quais são os nossos desafios.
A retirada do DETRAN da Polícia Civil vai ser uma lástima para a nossa instituição e para a nossa sociedade. O nosso Gleidson falou bem e o nosso Emerson também. Eu, nesse expediente que eu deixei, depois eu acho que eu não deixei para o senhor, eu vou encaminhar. O senhor imagina, a Guarda Civil foi criada em 1910, em 1912, já cuidava do Serviço de Trânsito de Belo Horizonte. Em 1938, quando foi criado o Serviço Estadual de Trânsito, estava com a Polícia Civil. Em 1966, criado o DETRAN, que lamentavelmente, eu quero aqui dizer, da minha tristeza de ver que o nosso prédio do DETRAN não existe mais para atender o DETRAN. Hoje, abriga lá a Corregedoria de Polícia. Isso está desde 1911, aquele prédio do DETRAN. Isso, a mim, com tantos anos como delegada de polícia, isso me causa muita tristeza, muita dor no coração, e eu sei que é uma melancolia que eu vou levar para o resto da vida. Então, o DETRAN, desde a nossa Constituição de 1969, desde a primeira lei orgânica da Polícia Civil, a segunda lei orgânica, agora mais recentemente, está lá consagrado o diretor do DETRAN, inclusive com assento ao Conselho Superior de Polícia. É um órgão importantíssimo. Eu quero aqui, viu, presidente Emerson, dizer, ratificando a sua fala, que onde o DETRAN foi autarquizado, são muitos os problemas existentes. Muitos, muitos. E aí alguns dizem assim, não, mas é o único estado onde o DETRAN está ligado à Polícia Civil. Agradecemos a Deus por isso. Agradecemos a Deus por isso, porque de onde saiu não deu certo. Eu conheço alguns DETRANs. Tem um, inclusive, de um estado vizinho nosso, que, vez por outra, eu frequento, e eu vejo o que, que é, virou cabide de emprego e antro de corrupção. Nós não queremos isso para a população. Porque se para a polícia é muito ruim, quando fala que vai esvaziar a instituição tirando o DETRAN, para a sociedade vai ser muito pior. Muito pior. Não só por possíveis aumentos das taxas, dos valores, mas a sociedade vai pagar um preço muito alto. E a nossa deputada, anotei uma fala que você disse aqui. Caminhos que poderão acontecer. Quais os caminhos serão seguidos depois da retirada do DETRAN da Polícia Civil? Que autarquia será essa? Quem vai dirigir essa autarquia? Como é que você tira da Polícia Civil o DETRAN, que onde bem colocou o Gleidson, se existem desvios de condutas, nós temos uma corregedoria para apurar e punir. Alguém, algum tempo atrás, aí me disse, Elaine, mas nós precisamos de mais policiais na rua. E a minha resposta foi muito clara, aumente o quadro. O nosso quadro hoje está em torno da metade do que nós necessitamos. Ah, Elaine, nós temos desvios. Temos desvios? Pois que a corregedoria seja aprimorada para tirar da instituição aqueles que cometem desvios. Nós não queremos desvios da instituição. Agora, realmente, eu quero aqui dizer com a minha experiência de quase meio século como delegado, como que vai ficar a questão das investigações que envolvem roubo de carro, roubo de carga, furto de veículos. Olha a dificuldade, o acesso que nós teremos. Eu ouvi a sua fala, presidente, dizendo que já teria entrado em contato a respeito. Não é isso que nós queremos, não. Nós queremos um espaço nosso, onde nós sabemos o veículo tal, no lugar tal, roubou, cometeu um latrocínio com a carga tal. Qual que é a placa? Nós temos que ter isso de imediato. Quando eu falo imediato, tem que ser minutos, segundos.
Não pode ser uma coisa que você vai se reportar a uma autarquia, vai se reportar a uma... Não, serviço de polícia é urgência, é emergência, é rapidez. Não é uma coisa para que você fique na dependência de informação. E quem vai prestar essa informação? Como que essa informação será prestada? Né? Olha, presidente, deputados, colegas que aqui estão, a retirada dos administrativos da Polícia Civil será outro caos, tão lesivo quanto a retirada do DETRAN. Porque se hoje nós temos um quadro que tem menos da metade do que determina a lei orgânica, que já está devassada, num estado com 853 municípios, a retirada dos administrativos realmente vai causar um prejuízo imenso para a Polícia Civil. E eu entendo, que eu percebo hoje, é que a sociedade ainda não absorveu, não está atenta à importância da Polícia Civil. Nós somos muito importantes. Não estou falando aqui porque sou policial. Somos nós que apuramos os crimes. Somos nós que pedimos as prisões preventivas. Somos nós que fazemos os flagrantes. Somos nós que trazemos a paz social, retirando da sociedade os infratores da lei. Então, é qualquer ação que diminua a nossa competência, o nosso efetivo, é um prejuízo enorme. Falo, inclusive, com uma tranquilidade muito grande, porque eu já estou aposentada. Eu já estou, por exemplo, eu estou olhando a nossa sociedade. A nossa sociedade. E esta casa tem uma missão muito importante, porque tudo passa por aqui. Se ela disser não, é não. E a gente, eu estou aqui em nome da associação, para dizer que a associação não concorda definitivamente, mais do que isso, é radicalmente contra a retirada do DETRAN da Polícia Civil. Nós temos certeza que a sociedade vai pagar muito caro por isso. E a questão dos recursos, eu, quando estava aqui, eu tentei criar o Fundo Estadual de Segurança Pública e não consegui. Eles já vão para o Caixa Único. Por que tirar a possibilidade da sociedade ter um serviço que presume-se, a gente acredita, que seja um serviço sério, prestado por policiais, que tem uma corregedoria muito, muito severa para apurar qualquer desvio, para entregar para quem? Autarquia? Olha o Rio de Janeiro. Esse eu conheço. Olha o Rio de Janeiro. Para concluir, deputada. São Paulo, o Gleidson colocou ali. Então, o que a gente está aqui para dizer é que nós não concordamos definitivamente com a saída do DETRAN e que nós não concordamos definitivamente que os nossos administrativos venham para aquela ou essa secretaria, que fique sem saber onde estão. Eles são o quê? Estão onde? A Polícia Civil precisa muito dos administrativos. E eu espero de coração... E a Associação dos Delegados, aos seus 64 anos de existência, também espera e deseja que os nossos deputados entendam a importância do DETRAN, dos nossos administrativos, e que, na realidade, a população não sofre nenhum prejuízo com isso. Muito obrigada. Nós que agradecemos. Obrigado pela sua presença aqui, deputada. Com a sua bonita história de serviços prestados, não só à Polícia Civil, mas à política mineira, foi presidente estadual de partido político, um partido histórico, e muito contribui aqui com essa audiência. Audiência essa que só está acontecendo, diga de passagem, porque nós também tivemos que fazer algumas negociações. Eu sou líder do meu partido, nós tivemos que ceder 3 votos no primeiro turno com o combinado de que faríamos essa audiência pública. Audiência essa que eu acho que não resolve o problema, porque nós não teremos um tempo hábil aqui, deputada, e todos aqueles que se encontram nesse espaço, para discutir algumas coisas.
que são narrativas que levam, inclusive, muitos dos nossos pares a votarem sem mesmo terem conhecimento técnico, conhecimento científico da matéria. Então, vamos lá. Vamos passar o DETRAN da Polícia Civil para uma autarquia, porque tem corrupção. Onde estão as provas? Onde estão os dados? Onde estão os números? Onde estão os estudos que comprovam isso? Ou só no eu ouvi falar? Segundo, que é uma narrativa também que nos leva a um questionamento. De todos os estados, só Minas Gerais é que ainda tem a Polícia Civil controlando o DETRAN. Tá, tranquilo. Até que ponto que isso é negativo, é ruim? Eu queria que nós tivéssemos tempo, por exemplo, para termos, deputado Cristiano, contato com parlamentares de outros estados, inclusive chamá-los para audiências públicas, para que eles pudessem relatar para nós o que, que aconteceu nos seus estados quando essa mudança ocorreu. Quais são as situações dessas autarquias em outros estados? Estou fazendo aqui, complemento a sua fala, que a senhora levantou essas questões, são questões que nos levaram, eu, deputado Cristiano, deputada Bela, deputada Beatriz, pedimos que essa audiência acontecesse. Porque eu acho que ninguém aqui, como deputado, tem condições de falar do dia a dia, do trabalho, a não ser quem está no chão de fábrica. A outra coisa que é extremamente questionável, nós estamos falando aqui de um projeto, deputada, que impacta a vida de muitas pessoas, como muito bem lembrou o Emerson aqui, dos investimentos que cada pessoa teve que fazer para conseguir se formar dentro de uma questão específica, que é para se tornar um examinador, conhecer as leis de trânsito, se aprofundar sobre uma legislação que não é uma legislação tão fácil. E nós estamos falando de um projeto que impacta diretamente a vida das pessoas. E quando se impacta a vida das pessoas, esse tipo de projeto tem que chegar com tempo para que a gente possa discutir de forma exaustiva aqui. E aí, um questionamento que eu sempre faço, e para mim ele é assim, uma das questões mais cruciais. Quando a gente fala de uma reforma administrativa, e aí eu quero chamar a atenção dos senhores e das senhoras, para que a gente não caia em uma armadilha, qual seja a passagem do DETRAN da Polícia Civil para uma autarquia. Porque isso é o de menos. Nós estamos falando aqui da precarização do trabalho de toda uma categoria, de toda uma instituição. Então, existe algo muito maior do que simplesmente a mudança de uma PEC. E aí, a pergunta que foi feita, ela é muito pertinente, eu volto na mesma, a quem interessa essa precarização? E uma precarização que impacta diretamente a saúde emocional, a saúde física desses que vivem hoje sob constante ameaça e numa total insegurança no exercício da sua função, do seu trabalho. A gente tenta aqui amenizar, até aconselhado pela Aline, que está aqui, também pelo Bruno e depois outros presidentes de sindicato abraçaram essa causa, nós tentamos aqui, com um projeto de lei complementar, reparar um erro, que é devolver aos senhores e às senhoras o direito ao auxílio alimentação que foi perdido. Mas a gente sabe das resistências que nós enfrentaremos aqui dentro dessa casa. Então, um questionamento que eu faço, deputada e presidentes de sindicatos que aqui estão, presidente de sindicato, como a Aline é uma representante feminina de sindicatos, e todos vocês que aqui se encontram. Qual que vai ser o impacto financeiro dessa reforma? Que tipo de benefício financeiro, que tipo de benefício fiscal,
qual o impacto em termos de controle de gastos, de economia que vai ser feita. Porque o estudo que foi apresentado, desculpe, ele é um estudo medíocre, porco. Para falar que não tem impacto financeiro, vai economizar pouco mais de R$50. Está aí, gente. Quanto? R$58, Sandro. Obrigado. R$58 de economia. E especificamente nessa matéria que nós estamos tratando, qual é o impacto financeiro? O que, que isso vai trazer de benefício para o Estado? Então, são perguntas que nós não vamos conseguir responder nessa audiência. E são perguntas que nós não vamos conseguir responder. Porque o Estado, que através do seu governador reverbera, deputado Cristiano, que é o Estado mais transparente, na verdade, tinha que ter vergonha de falar um negócio desse. Tinha que ter vergonha. Transparente onde? Não existe transparência. Se a gente pegar os assuntos mais espinhosos aqui, e eu me lembro da reforma da Previdência, que até hoje eu ainda estou esperando os estudos atuariais que nós solicitamos naquele momento para que o Estado nos provasse por A mais B que tinha rombo na Previdência. Os contratos sem licitação. O que nós investigamos na questão da CPI da CEMIG, nas inexigibilidades licitatórias, ou esse acordo que foi feito, porque a gente tem que contextualizar de forma bem maior do que está acontecendo. Esse contrato criminoso, danoso, o contrato mais entreguista que foi feito, quando o Estado simplesmente abre mão de 20 bilhões que tinha direito de receber de recomposição minerária da CBMM por conta do Nióbio. E aí nós estamos aqui atuando porque o Ministério Público ele não tem o direito, o Ministério Público Estadual, de se posicionar sobre a atividade minerária, que é função do Ministério Público Federal. Então, uma série de coisas acontecendo e que nos levam a esses questionamentos. Mas aí eu trago para vocês aqui o lamento, porque nós acabamos de receber a notícia de que amanhã, 10 horas, a reforma administrativa já entrou na pauta novamente aqui dessa Assembleia para ser votada. Acabo de receber essa notícia aqui com muita tristeza, porque nós gostaríamos de esgotar essa reforma nas suas diversas mudanças que a mesma traz para várias secretarias, inclusive nessa preocupação que nós temos com a questão do administrativo da Polícia Civil. Daquilo que é o nosso grande temor, do desvio de função, da perda daquilo que foi adquirido, que foi conquistado, das emendas que nós apresentamos e que foram rejeitadas sumariamente, sem que as mesmas fossem debatidas e fossem discutidas. Então, me desculpem aqui o desabafo, nesse momento, e eu sei que esse é o mesmo sentimento do deputado Cristiano, da deputada Beatriz, deputada Bela, o sentimento aqui de impotência diante do tratoramento que está sendo feito, da forma mais vil, antidemocrática dentro da da política e desse espaço que deveria servir para que, quando mais não tivéssemos condições de debater um tema, aí sim você esgotaria aquele debate, esgotaria aquelas posições. Não é o que está acontecendo. Infelizmente, essas perguntas que estão sendo feitas, que estão sendo levantadas, nós não teremos o tempo hábil para que as mesmas sejam respondidas. E aí eu encerro dizendo que o que a gente percebe é que essa propaganda de que Minas está entrando nos trilhos, ela é a mais correta possível. Só que estão esquecendo de dizer que esse trilho vai levar esse trem chamado Minas Gerais para o abismo, do jeito que estão tratando o servidor público e principalmente algumas instituições que muito orgulham o mineiro, e entre elas está, sem dúvida nenhuma, a nossa Polícia Civil. Eu passo a palavra para o Bruno Figueiredo Viegas, que é presidente do Sindicato dos Escrivães de Polícia Civil do Estado
de Minas Gerais. Com a palavra, Bruno. Boa tarde, presidente. Muito obrigado pelo espaço. Cumprimento aqui o deputado Cristiano, a deputada Bela aqui presente, todos os colegas das entidades de classe e, principalmente, a turma que veio em peso aqui. Parabéns a vocês. Temos colegas que vieram, inclusive, do interior. É muito importante a gente fazer esse grito de socorro. E aqui na Casa do Povo é o lugar certo para a gente estar questionando algumas coisas que estão acontecendo. Essa PEC 71, pessoal, ela é prejudicial a nós, policiais civis, do jeito que está sendo colocada. O nosso receio é que a modernização da Polícia Civil se limite à retirada do DETRAN. Ou seja, vão discutir a reestruturação dos nossos cargos, a burocracia que tem na investigação, ou vão se limitar a retirar o DETRAN, como o deputado bem disse, aumentando as taxas para o povo, e dando acesso ao serviço somente para quem tem dinheiro, e o seu Zé, a dona Maria, vai ficar na mão na hora que tiver que emplacar o Uninho lá no DETRAN, no CIRETRAN. Será que ele vai, as taxas não vão aumentar? Então, para quem realmente interessa essa retirada do DETRAN da forma que está sendo feita? Inclusive, o DETRAN nosso, o DETRAN mineiro, é reconhecido como um dos melhores do Brasil. Então, o argumento falacioso de que vai melhorar o DETRAN e desburocratizá-lo cai por terra. E, além disso, tem aquele outro argumento que nos incomoda muito, que é nós sermos chamados de corrupto. Como, na verdade, nós somos verdadeiros heróis, que com pouquinha coisa que a gente tem, a gente faz muito. Basta ir na delegacia do interior e comparar com o fórum, comparar com a companhia da PM. A delegacia da Polícia Civil, em muitas localidades, é uma casinha improvisada. Então, nós somos verdadeiros heróis e não corruptos, como fomos pintados aí em diversas vezes, infelizmente. E a prova que somos heróis é o que está acontecendo, inclusive, com os nossos profissionais, que não estão aguentando a pressão, como o Emerson bem disse. Nessa semana, infelizmente, um colega cometeu suicídio. Na semana passada, outra colega também, também se suicidou. Então, pessoal, o que mais tem na nossa rede social é nota de pesar de estar perdendo os colegas. Quando, na verdade, a gente deveria estar valorizando, nós estamos precarizando mais, como o professor Cleiton bem disse, está retirando dinheiro do bolso do policial, está prejudicando a família de vocês. Por isso é tão importante vocês estarem aqui hoje, pessoal. E, na verdade, o que nós precisamos? Principalmente de três coisas que foi objeto de uma nota pública que todas as entidades de classe aqui assinaram, que é a reestruturação da carreira, porque hoje existe uma falsa política de integração com as outras forças de segurança. O policial civil foi atingido de morte com a questão da alíquota previdenciária, então nós hoje estamos recebendo, inclusive, menos que o colega policial militar que está ingressando hoje nos quadros da PM. A promoção deles é mais acelerada que a nossa. Então, retirar o DETRAN sem discutir a nossa reestruturação, isso é inadmissível. Outra questão, a valorização profissional traduzida em melhores salários. Porque nós estamos vendo aqui que com essa retirada nós vamos perder uma fonte de renda para os nossos policiais que estão aí na banca examinadora do DETRAN. E como foi bem dito aqui, é uma carteira que, a carteira aqui de Minas é muito respeitada, porque o nosso processo de avaliação ele é sério. Hoje, nos veículos, temos câmera. Então, se apareceu corrupção em algum momento, é porque foi investigado. Porque nós somos policiais civis, não somos coniventes com corrupção. E se apareceu, é porque aqui a gente expôs. Enquanto em outros lugares aí pode não estar aparecendo porque está sendo varrido para debaixo do tapete. Então, temos que falar isso. Pessoal, essa PEC, para dizer a vocês aqui, ela retira a expressão polícia técnico-científica. Acho que a Márcia vai até falar um pouco disso. Isso é muito perigoso, porque nós, da Polícia Civil, nós trabalhamos com método. Nós não podemos fazer as coisas do jeito que a gente pensa, no empirismo somente. Então, ao interrogar o investigado, nós temos que usar técnica de psicologia. Nós somos profissionais, nós não utilizamos de tortura. Então, é muito importante manter a questão técnico-científica e que cada vez mais investirmos na capacitação dos policiais.
Outra questão que está sendo retirada é o licenciamento, registro e habilitação, justamente por causa do DETRAN. Então, o nosso apelo é que mantenha a habilitação, porque ele é um documento, né, de natureza civil, é um documento público, e nós temos aí os nossos colegas que fazem um primoroso trabalho de avaliação dos candidatos. E diga-se de passagem que isso não atrapalha a atividade fim, porque essa atividade é feita fora do horário de serviço, como o Emerson aqui bem esclareceu. Outro ponto é o 140, pessoal. O artigo 140 que está sendo modificado, é importante lembrar que isso é uma emenda, né, à Constituição do Estado. É dificílimo mexer nisso depois. Se a gente perder isso aqui, gente, já era. Como é que nós vamos desfazer isso? Então, nós estamos aqui com uma proposta, deputado Cristiano, já passei também para o professor Cleiton, que é colocar nesse artigo dois pontos que são muito importantes para nós. Primeiro é que é o parágrafo 5º, dizendo que os integrantes das carreiras policiais são garantidos todos os direitos gerais assegurados ao servidor público civil. Por que a gente tem que dizer o óbvio? Porque nós tivemos o nosso direito ao auxílio alimentação, né, jogado na lata do lixo. O policial civil não vive de fotossíntese. Se todo servidor público civil tem direito ao auxílio alimentação, por que só o policial civil não vai ter direito? Isso é uma aberração, é um absurdo. Então, a gente tem que dizer o óbvio. Se o servidor geral tem esse direito, o policial civil, que também é um servidor público, tem que ter. E o segundo ponto é o reconhecimento da nossa atividade policial como atividade de risco. Nós estamos arriscando as vidas, nós somos atividade, né, perigosa, então acho importante a gente colocar isso em lei. Bom, o outro ponto que é muito importante ser falado aqui também é a participação popular, que está sendo retirada, né, parte do orçamento da Comissão de Participação Popular. Gente, nós temos um déficit de quase 50%. Nessa comissão popular é que muitos de vocês, inclusive os colegas que estão aqui aprovados no concurso, participam, pressionam para que entre no orçamento a convocação deles. Então, se a gente tirar isso aqui, vai ser mais um prejuízo para os nossos quadros policiais. E essa notícia que o professor Cleiton deu aí do encaminhamento da reforma administrativa é muito triste, porque o PL 358 ele traz inúmeros prejuízos. E o mais absurdo deles é com os nossos servidores administrativos. Esses aí, da forma que está sendo colocada lá, eles vão ser retirados silenciosamente. Não tenham dúvida, para tapar buraco em outro lugar, porque eles vão estar vinculados à Polícia Civil e atividade governamental. Se tudo que o governo faz é atividade governamental e vai faltar um servidor lá, de onde que eles vão tirar? De onde que eles podem tirar? Da combalida Polícia Civil, que já está faltando gente para, né, tocar essa burocracia. O escrivão já está sobrecarregadíssimo e vai ser ainda mais afetado. E isso vai gerar um colapso. E é bom que essa audiência seja gravada, porque isso aqui fique para a posteridade. E a gente está avisando, vai gerar um colapso. Por que que não pega o servidor administrativo e faz igual o policial civil, dá na forma de cessão para fazer essa transição? Por quê? Até agora não houve resposta. A outra questão que é muito importante, foi pouco dita, é a questão dos cargos comissionados. Estão tirando o cargo comissionado que estão no DETRAN, né, estão extinguindo eles. Quando nós temos escrivães, chefe de cartório precisando de cargo, inspetores e subinspetores que não têm cargo, delegados, chefe de departamento, regionais que não têm cargo. Então, por que não aproveita esses cargos comissionados para esse pessoal que está numa fila aí, né, para segurar uma bronca de todo tamanho que é, né, uma chefia aí do uma chefia intermediária? Por quê? É outra pergunta que a gente tem que fazer. E outro ponto aqui, pessoal, da banca, é o termo que está sendo utilizado, agente público, qualquer agente público vai poder fazer exame. Esse termo é o termo mais amplo que tem para quem presta serviço público. Porque pode ser um servidor nomeado, o agente público pode ser, né, o governo faz uma concessão com uma empresa, e aquele servidor
que está ali na empresa, nessa empresa, ele é considerado agente público. Então, outra vez, vocês, examinadores, serão substituídos de forma silenciosa por outras pessoas, quiçá nomeadas, né, amigos do rei aí, nomeadas para prestar esse serviço que vocês fazem de forma excepcional, de forma séria. Por último, uma coisa que eu queria chamar a atenção é que essa transição ela não tem um termo final. Ou seja, pessoal, vamos dar um jeito aqui, o governo pensou, né? Vamos dar um jeito aqui de fazer o Detran encaixar na CEPLAG. Só que nós vamos fazer isso aqui, não tem uma data para ter fim, não. E na Polícia Civil a gente sabe muito bem que o provisório vira permanente. Então, quanto tempo nós vamos ficar cedendo servidor? Né? O argumento do governo é que vai liberar o servidor para investigar. Mas por quanto tempo nós vamos estar cedendo servidor para ficar trabalhando no Detran e não na atividade de investigação? Isso não foi dito, gente. Então vai ficar 10, 15 anos, os colegas, o Emerson também aqui falou, lá no Ciretran, lá em Muzambinho, será que vão realmente substituir para um servidor da CEPLAG? Não tem um termo, não tem um tempo para acabar isso. Então tem que ser colocado ali 2 anos, 3 anos, 5 anos, que seja, mas temos que ter um tempo para finalizar a transição. Ou nós vamos ficar aí da mesma forma que está. Então, pessoal, nós temos que trabalhar aqui num acordo para trazer benefícios para nós, policiais. Alguma contrapartida para reinvestir na nossa instituição que está pedindo socorro. Porque se a gente não tiver essa contrapartida, vai o Detran, nós vamos continuar sendo onerados pelo serviço e nós só vamos cavando a nossa cova mais. Então, o que a gente traz aqui é um grito de socorro e que isso seja feito, pelo menos, por gratidão. Por essas dezenas de anos, doutora Elaine, que os policiais civis honraram o Detran. Então, simplesmente estão retirando, sem trazer nada em troca. Está aqui a nossa sugestão de colocar as emendas, entreguei aqui os deputados. Nós entregamos uma nota pública a todos os líderes aqui da Assembleia e que isso fique registrado. Não concordamos com a forma que está sendo feita. E pedimos socorro, deputado. Muito obrigado. Obrigado, Bruno. Passo a palavra para Aline Riz dos Santos, que é presidente da Associação dos Escrivães da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, a AESPOL. Bom, boa noite, deputado professor Cleiton, presidente da comissão, meu amigo, deputada Bela, prazer uma mulher aqui do meu lado, deputada. Deputado Cristiano, sempre nos defendeu aí, mesmo não sendo policial civil, assim como o professor Cleiton. Exatamente. Eu, depois de todas essas falas, falar por último até um pouco difícil, porque todos já contemplaram o que eu gostaria de falar. Nós não temos tempo, é fato. Amanhã é o trator do governo. E aí, hoje é dia 12. 12, não é? Eu quero dizer aos deputados de Minas Gerais que eu duvido que não tenha um que não precisou um dia do Detran de Minas Gerais e que não foi bem tratado e que resolveu todas as suas demandas. Eu duvido muito que tenha algum que tenha saído insatisfeito. Primeira situação. Segunda, todos aqui nessa casa, a gente não pode ser falso, sabem da situação que a Polícia Civil hoje ela tem, passa, da nossa tamanha precariedade, do número de servidores que nós temos, que nós somos a Polícia Civil das prefeituras, que nós não temos nenhum tipo de recurso vindo do Estado, que até para chamar excedente o Estado demora, parece que brinca com uma polícia que investiga, que é aquela... Eu não gosto de fazer esse tipo de clamor, não, porque me doeu muito o coração quando eu vi. Mas é aquela que investiga quando um marginal entra numa escola e mata as crianças.
é aquela que investiga todo tipo de crime e que está aí prestando um excelente serviço no DETRAN, sim. Mas esses policiais que estão lá prestando serviço no DETRAN, eles estão na atividade fim também. Então, aqui, deputada Bela e deputado professor Cleiton, dia 12, eu estou colocando no colo dos deputados mineiros, estaduais aqui, que se eles aprovarem a PEC 71 e essa reforma administrativa do jeito que está, sem conversar com a gente, eles vão arcar com a responsabilidade. E eu vou citar alguns. Deputado Cristiano Xavier, delegado da nossa instituição. Delegada Sheila, da nossa instituição. Deputado Sargento Rodrigues, eu peço o seu voto contrário. Deputado Caporeso, deputado militar, eu peço que são da segurança pública, que votem ao contrário. E outros deputados que podem votar, porque a gente pode sim discutir mais. Porque o governo, ao invés de trazer para a gente, a toque de caixa, um projeto que é um jabuti, que tem não sei quantos animais dentro, ele poderia muito bem mandar a nossa recomposição das perdas inflacionárias, um débito que está com a gente. Por que que ele não mandou? Por que que fica ameaçando a gente de fazer um regime de recuperação fiscal? Por que que quer acabar com o serviço público em Minas Gerais? Ah, mas eu tenho a resposta, gente. Por que que a gente está perguntando por quê? Nós sabemos aqui. Só que o governo já enviou. Agora cabe a essa casa. E eu estou colocando a responsabilidade na casa do povo. Porque os deputados que estão aqui foi fruto do nosso voto. Porque os policiais civis também, administrativos, votam também. Então, os que estão aqui hoje, fomos nós que votamos. E nós queremos agora a nossa contrapartida. E a nossa contrapartida é o respeito à nossa categoria, o que nós não estamos tendo. Tudo isso que o Emerson falou, que o Bruno falou, que o Gleison falou, que todos aqui falaram, que a doutora Elaine falou muito bem, e com emoção, porque é história. O DETRAN, o governo não quer só tirar o DETRAN. Porque se fosse isso, se estivesse dando prejuízo, corrupção, gente, na política não tem corrupção, não? No empresariado não tem corrupção? Não, então é só no DETRAN, na Polícia Civil? E ele falou, por acaso, quem são? Porque eu entendi que quando ele falou que tem corrupção no DETRAN, eu entendi que todo mundo é corrupto. É assim que eu entendi. Eu acho que todo mundo entendeu dessa forma. Por que que ele fica fazendo TikTok aí? Fazendo videozinho? Fazendo chacota da nossa cara e a gente sustentando a investigação no Estado? Com quase menos de 50% do efetivo. Quando eu falo que nós somos a Polícia Civil da Prefeitura, é porque eu rodeio o Estado inteiro. E eu posso falar, não tem um lugar que o governo investiu na Polícia Civil. Um lugar. Todos. Se a Polícia Civil, se o prédio da Polícia Civil é bom, é porque é a Prefeitura. E se tiver um prefeito corrupto? A gente investiga e fica sem tudo? Sem o prédio, sem os servidores, sem nada? A situação da Polícia Civil hoje, deputados, e todos que estão assistindo a gente, e a sociedade, ela é muito pior do que vocês possam imaginar. E quando vocês precisam, são furtados, roubados, ou aconteceu um homicídio na família, etc., é lá na Polícia Civil que vão recorrer. Mas o que que adianta a gente não ter um aparelhamento, uma estrutura? Mas também, vocês também sabem que a Polícia Civil não investiga só furto e roubo, né? A Polícia Civil também investiga corrupção. Talvez seja aquele fio da meada. Talvez seja o propósito de não fortalecer uma polícia que vai investigar o próprio calcanhar. Então, gente, nós somos contrários, sim, à retirada do DETRAN da forma como está sendo, esse projeto passando da forma como está, mexendo com os administrativos,
Porque se há um projeto de modernização na polícia, esse projeto de modernização não vai para frente se não tiver os administrativos. Porque os policiais têm que ficar por conta de fazer atividade fim. E colocar assuntos governamentais, nada mais é que vocês vão fazer tudo. Onde que a gente quiser, nós vamos colocar vocês. Então, nós queremos a estabilidade deles na Polícia Civil. Então, nós não podemos ser falsos aqui. É a toque de caixa? Então, deputada, eu vou colocar então no colo dos deputados. E dia 12 de abril, saindo o Detran da polícia como o governo quer, enfraquecendo ainda mais a nossa instituição, a responsabilidade é toda, toda de vocês, parlamentares mineiros que votarem a favor desses projetos. Isso é o que eu quero falar, é o recado, eu não tenho mais nada para falar, porque todos já falaram tudo e contemplaram as minhas falas. Mas a responsabilidade toda está aqui na Assembleia, na Casa do Povo. E o que eu peço é que os deputados que votaram a favor, que agora votem contra. E deixe a gente discutir. Se um dia for para tirar o Detran, que passe para a gente discutir junto. Por favor, é o que eu peço. Obrigado. Os deputados que se encontram, eu, deputada Bela, deputado Cristiano, a Aline me fez recordar quando ela diz que essas reuniões, ainda bem que elas ficam gravadas. Hoje, alguém me mandou uma audiência pública de 2019, Emerson, quando o governo, esse governo, retirou as seguranças das escolas. Lembram disso? Tinham segurança em várias escolas de Minas Gerais e, naquele dia, nós avisamos, olha, está vindo uma onda de violência contra as escolas, é o pior momento para se fazer isso. Esse governo vai pagar um preço alto. E aí, eu tenho certeza que a deputada Bela, o deputado Cristiano, como eu, estamos recebendo mensagens dioturnamente desesperadoras de professores, de pais, de alunos. Hoje, uma escola do sul de Minas, a diretora teve que cancelar as aulas quando ela percebeu que todos os alunos tinham ido para a escola e estavam armados para se defender de um possível ataque que aconteceria, de mais uma fake news que se espalhou. Se tivéssemos a presença, segurança nas escolas, a situação talvez não estaria totalmente resolvida, mas estaria amenizada. Então, deputada Bela, com a palavra. Rapidamente, pessoal, muito boa noite já, né? Aqui nessa audiência pública. Queria complementar a fala aqui do deputado professor Cleiton, né? Que hoje a maior parte das questões de criminalidade no nosso Estado, nós resolvemos com investigação, serviço de inteligência. Um trabalho fundamental que a Polícia Civil faz. Só quando a gente desmontar os grupos de ódio, os grupos que têm planejado esses ataques nas escolas, é que esse fenômeno vai parar. Então, para além de ter, claro, né, a segurança na escola, é esse trabalho de inteligência que precisa ser fortalecido. E quando se enfraquece o administrativo da Polícia Civil, a gente enfraquece também o serviço de inteligência. E é muito importante as falas todas que foram feitas, né? Fiquei muito admirada, inclusive, pela fala da deputada Elaine, que trouxe aqui toda uma história de uma instituição que está sendo agora desmontada nessa proposta de reforma, enfim, desse jabuti de vários animais, que é o texto dessa PEC, né? Queria dizer que vocês podem contar, continuar contando, não apenas com o nosso voto contrário, mas com a nossa posição firme para tentar abrir, se possível, alguma brecha de negociação ainda. Sabemos que aqui a gente hoje é minoria dentro da Assembleia Legislativa, mas onde a gente puder trabalhar para atrapalhar que avance esse retrocesso, né? Assim, avance esse retrocesso dentro da Assembleia Legislativa, podem contar com a gente. Eu tinha um compromisso às 18h30, então vou ter que me ausentar, mas queria deixar meu abraço para toda a Polícia Civil,
Abraço também para a sociedade que participou desse debate, porque a gente está tendo aqui diversos ataques à segurança pública, ataque à participação popular dentro de um mesmo texto, e isso é extremamente grave, né? O governador está, de fato, tentando passar todas as medidas impopulares no início do seu governo, numa tacada só, como forma de deixar que essas coisas sejam abafadas. Nós vamos tentar reverter, mas, se não conseguimos reverter, nós não vamos deixar esquecer também. E contem com a gente nesse sentido, tá bom? Um grande abraço. Obrigada, deputada Bela. Com a palavra, Márcia Regina Rocha, que é diretora do Sindicato dos Peritos Criminais do Estado de Minas Gerais, representando o Wilton Ribeiro de Salles, que é presidente do Sindicato dos Peritos Criminais do Estado de Minas. Boa noite à mesa, boa noite aos amigos, aos representantes das entidades, aos colegas, aos... doutora, né? Muito do coração. Ok? Na verdade, essa representação que eu faço em nome do Sindicato dos Peritos do Estado de Minas Gerais, ele advém da ausência do Dr. Wilton Salles, que, nesse momento, também trabalha dentro dessa casa, inclusive, pleiteando alterações relativas ao texto que atinge também a própria perícia oficial do Estado. Não vou pormenorizar sobre isso, porque ele já está atento a algumas tratativas que estão desenvolvidas, que nem eu tenho conhecimento para estar aqui ainda, né? Estou aqui na qualidade de representante de uma entidade que endossa as pretensões em conjunto que as demais entidades apresentam, e solidarizando, principalmente com os meus amigos examinadores, representado aqui pelo nosso Ednei, que é o secretário, acho que ainda terá a palavra, e as dificuldades que eles vêm enfrentando com essas alterações. No mais, só tenho a... aplaudir tudo que foi dito, em todo o conteúdo, em todas as posições políticas e das demais entidades, e endossando o nosso apoio, nosso vendo quais são as tratativas e o que a gente realmente vai poder atuar diretamente nesse pós-dia 12. Agradeço. Muito obrigado a participação da Márcia. Quero convidar agora para a sua participação o Ednei Martins Lopes, que é investigador da Polícia Civil. Boa noite, gente. Pode tirar aqui, né? Não tem muito traquejo com as palavras assim no púlpito, mas eu trouxe alguns tópicos aqui para a gente conversar em relação a essas mudanças que estão impactando, como o senhor bem diz, emocionalmente, financeiramente e fisicamente, em todos os policiais. Eu falo mais especificamente em relação à banca examinadora, a qual pertenço já desde 2009. Eu trouxe quatro tópicos aqui para a gente conversar. Eu sei que a batalha ela é em glória, já estamos em cima da hora, amanhã já tem a votação, vai passar um monstro que, como os colegas bem disseram aqui, que eu nem cumprimentei direito, cumprimento a todos, ela, daqui a algum tempo, não muito, vai mostrar que vai colapsar toda a segurança. Só para esclarecer, amanhã nós temos a votação da reforma administrativa. A PEC ainda não está na pauta. Tá? Vai acabar colapsando a Polícia Civil e trazendo transtorno para todo mundo. Eu trouxe quatro tópicos aqui para a gente conversar. Primeiramente, que para desmistificar e desconstruir o que o governador
está dizendo a nosso respeito. Eu não tenho procuração para falar em nome de toda a instituição, mas, pessoalmente, eu fiquei muito ofendido, então, eu acho relevante falar. Nós somos policiais civis, trabalhadores, cumpridores de nossas obrigações, pagamos impostos e não somos corruptos. O fato de o governador, na frente de um chefe de polícia, dizer o que disse, sem um direito de resposta, sem argumento, sem prova, deixou eu acredito que todos os policiais profundamente magoados. E seria de bom tom que ele se retratasse desse termo que ele usou, falando que todo mundo do DETRAN é corrupto e que isso é um motivo para poder retirar o DETRAN. Provoca até os deputados para poder questionar o governador nesse tipo de situação, que, pessoalmente, nós ficamos bem tocados. O segundo ponto que eu trago é os testemunhos que eu tenho pessoal no DETRAN, das fases que eu vivi nele, em relação a algumas coisas ruins e boas. Nós tivemos... eu tenho os colegas aqui que foram testemunhas junto comigo desses fatos, que dispensaram os examinadores antigos que a gente tinha, com mais de 70 anos, assim, de forma covarde, parecido com o que esse governador atual tem feito com a gente. O cara, ele dedica a vida inteira no trabalho que ele escolheu fazer, faz com amor, e acorda cedo, que nós acordamos cedo para trabalhar, bem cedo, que nós temos os horários para chegar na área e sair com as vans na alvorada, bem cedo mesmo. E essas pessoas saíram de casa, se vestiram, se prepararam, chegaram no DETRAN e tiveram a notícia de que não mais pertenciam à banca. Foi triste, foi uma fase complicada, e que, paralelamente, a gente acaba fazendo uma analogia e uma comparação que é parecendo o que está acontecendo com a gente agora. Parece um prelúdio das coisas que vão acontecendo. Como disse o Bruno, na hora que a gente assustar, já está todo mundo substituído. A segunda fase foi com os aposentados. Parecido com o que aconteceu com as pessoas de 70 anos. Isso é bem pessoal, gente. É um depoimento meu que eu vivi no DETRAN, que assim, marca a gente, porque chateia, que a gente vê a tristeza no olho do colega. Depois, o despejo que a gente sofreu, isso eu pertenço na coordenação da banca, junto com a Genor. Nós somos literalmente despejados da Avenida João Pinheiro, montaram um puxadinho para a gente lá na Gameleira, e agora a gente trabalha lá em situação extremamente precária. E na última fase, essa caminhada até aqui, a esse púlpito, para falar que todas essas fases que eu vivi no DETRAN acaba culminando com o dissabor de ter que brigar por uma situação que nós investimos muito dinheiro, trabalhamos sério, acordamos cedo e entregamos o melhor da gente nas bancas examinadoras, desde a programação até o final e execução. Como a doutora Elaine disse, com o coração, eu sou completamente solidário a ela, no sentido que sou contra a saída do DETRAN da polícia.
quem aqui, deputado, examinador, servidor, vai querer pagar a taxa e depois pagar uma tarifa para pegar o CRLV, que é o que vai acontecer no futuro? Eu não sei a quem interessa essa mudança repentina, abrupta e covarde, mas eu sei que ela vai ser covarde só com os pequenos. No terceiro tópico aqui, eu queria fazer uma desconstrução da fala do governador de que haverá mais policiais nas ruas. Pura falácia. Mentira desenfreada. O que vai fazer ter mais policiais nas ruas é concurso público. Como os colegas dizem aqui, nós estamos com efetivo quase que abaixo de 50%. Plantões com 3 policiais para fazer um serviço que era para ser feito por 10. Isso é que deveria ter sido dito por ele, ao invés de nos atacar como servidores corruptos, o que eu fico profundamente magoado, porque eu trabalho muito, tenho uma ficha funcional limpa e abomino a corrupção. E, finalmente, último tópico, diz respeito a mim e aos meus colegas examinadores. É um apelo pessoal, pelo investimento que nós fizemos de recurso, tempo, qualificação para exercer com honra, que é o que a gente faz, com respeito, que a gente sempre cobra de todos. Peço desculpa. Desculpa, gente. A gente sempre conversa com os examinadores antes. Quem nos remunera é o cidadão. Então, a gente tem a obrigação de tratá-los bem. E isso a gente faz, garanto. No país inteiro, eu desafio alguém a dizer, a mostrar e a provar que o serviço que a gente presta não é melhor que o deles. Eu agradeço a gente e peço desculpa. Não precisa pedir desculpa, Ednei. Como foi lembrado aqui, eu não sou policial civil, não fui policial civil, mas tive a honra de ser servidor público municipal, estadual e federal, na área da educação. E quando cheguei aqui nessa casa, eu tomei uma decisão de levantar a bandeira do servidor público, esteja ele onde ele estiver. E olhando para a sua emoção, para o seu depoimento, para o seu testemunho, eu fico cada vez mais convicto de defender o servidor público por seres humanos e por pessoas como você que honram o ser servidor público. E quero te dizer mais, a tua coragem aqui, ela não vai ser esquecida. E quando eu digo isso, porque o seu posicionamento aqui é um posicionamento de um servidor cidadão, que é diferente do Emerson, que é presidente de um sindicato,
que é diferente do Bruno, que está amparado pela função sindical, pela Aline, que é presidente de uma associação ligada também a uma instituição de âmbito nacional. A experiência que a gente tem aqui nessa casa, na Comissão de Educação, na Comissão de Administração Pública, é que muitos servidores com a tua coragem depois são retalhados, com abertura de sindicância, com a corregedoria, porque você fez críticas a esse governo. Quero dizer para você que, se isso acontecer, nos procure, porque nós não vamos permitir que você sofra qualquer tipo de retaliação pela coragem de se posicionar nessa tarde, nessa comissão, dando uma contribuição enorme para esse debate. Tenha a tranquilidade de levantar a sua cabeça, de ir para casa e de saber que nessa tarde você tem filho. Que teus filhos possam ter orgulho do pai, servidor público, policial civil, e que honrou aqui com o seu testemunho, o ser policial civil, ser servidor público em Minas Gerais. Obrigado. Quero convidar o Jefferson dos Santos Pereira, que é diretor jurídico do Ciapol, representante dos despachantes, que quer falar sobre a situação dos despachantes. A palavra, doutor. Senhor presidente, boa noite. Eterna deputada, está aqui na minha frente, doutora Elaine Matuzins, meus agradecimentos pelo belíssimo trabalho que prestou ao longo da sua vida pública, enquanto mulher delegada, enquanto deputada, principalmente na luta dos carcereiros, que foram agentes T, depois detetives, e hoje estão aí, nossos colegas investigadores. Deus abençoe enormemente. Deputado, ouvi atentamente as palavras de Vossa Excelência e estendo aqui os meus cumprimentos aos meus pares, colegas que estão aqui nas galerias, à esquerda e à direita, ao meu lado, e digo o seguinte: a tática do Zema é a da desidratação. Ele bate na canela, desidrata a instituição e aprova a toque de caixa a instituição via projeto dentro dessa casa para iniciativa privada. Leia-se autarquia, PPP. PPP. Ele é da turma do BI. Bitributação. O homem e a mulher mineiro que compraram um carro, hoje paga uma taxa, como o nobre colega se bem disse. Amanhã, ele vai pagar a vistoria, que será particular, e vai retornar ao Estado e pagar outra taxa para ter o seu documento liberado. Bitributação. Direito tributário. Isso é errado. Ele é da turma do BI. Ele coloca o administrativo da Polícia Civil na Polícia Civil e na CEPLAG. BI, laboração funcional. Isso lá na frente, me perdoe as colocações, o capitão Nascimento diz muito certo: vai dar merda! Porque quero saber a colocação jurídica disso na aposentadoria de um administrativo desse. Certamente o Estado irá empurrá-lo para onde houver o menor valor de aposentadoria. Verdade, professor Cleito. Essa casa não tem o condão de acelerar as coisas quando o interesse é personificado no seu funcionário. O Zema tem problema com o funcionário. Ele disse num vídeo que gira por aí, deputada Elaine Matuzins, nossa eterna deputada, que os funcionários da CEMIG são responsáveis por tudo que está lá de ruim, se é que há. Na frente do chefe de polícia no dia da posse, governador Romeu Zema Neto, recebeu calado e calado ficou até receber três botas. Três botas. As duas do Zema, no lugar adequado, e a de reserva, para não falhar. Vai embora. Quer privatizar o Detran? Muito bem. Por que não privatiza o IML? Tenha a decência, a coragem, governador Zema. Vai lá e tributa a família do falecido. Não precisa comprar rabequinho, não, que é mais barato. Não precisa, não. Compra carrinho de pedreiro para não gastar o seu dinheiro. Somos nós, cidadãos e cidadãs mineiros, que mantemos o Estado. Professor Cleito, as alterosas
sempre foram acostumadas, sempre foram escutadas no mundo político. Acá hoje virou uma desordem. As atitudes do governador Zema são características, devem ser defenestradas. É excrescência jurídica, aberração política e desrespeito ao cidadão. Nós, policiais, exigimos a contrapartida. Oi? Professor Cleito, tiraram o Detran da Polícia Civil. Vão tirar. Onde é que está a contrapartida? Então eu faço o lançamento do projeto aqui agora. Professor Cleito, abrace essa causa. Conduza de forma veemente como tem nos ajudado. Já que o prédio do Detran da João Pinheiro não mais fará parte do serviço da Polícia Civil, e esse prédio é nosso, que ele seja transformado no hospital da Polícia Civil. E acabemos com o ambulatório, que é pequeno. E que tragamos para nós os parceiros da Polícia Penal para compor, para receber o serviço de um hospital. E também os administrativos de todas essas categorias. Os socioeducativos e seus administrativos. Os policiais civis e seus administrativos. E de quebra, podemos argumentar, deputado, podemos argumentar, a título de qualquer convênio possível, o chamamento das guardas civis municipais de todo o estado para compor, dentro desse hospital, um espaço que lhe é reservado, juntamente com a família. Nossas colocações, hashtag Detran, prédio João Pinheiro e prédio Gamileira também. A autarquia que se vire, a iniciativa privada que se dane para poder colocar lugar, espaço físico. Mas o conjunto arquitetônico do prédio do Detran da Gamileira e do prédio da João Pinheiro deve ser, por contrapartida, colocado à nossa disposição para que tenhamos, no mínimo, a dignidade de falar. Aqui é um conjunto arquitetônico, porque tem 3 prédios sequenciais, tem estacionamento, é mais central. Mas não. 1911. Mas não. Criaram, sabe, 9 deputados. Prédio do Biopsicossocial de Atendimento aos Policiais. Lá na Avenida Barbacena 473. Mas tem um detalhe. É um prédio que de vez em quando o elevador não funciona, funciona um, não funciona o outro, de vez em quando não funciona nenhum. De vez em quando tranca lá com gente, como já trancou. E que não está todo estruturado para poder receber os serviços médicos muito bem prestados pelos administrativos da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. E digo mais, senhoras e senhores policiais e administrativos aqui presentes, essa casa chamada Polícia Civil ainda está funcionando, mas pelo bom serviço prestado, buscado lá no âmago, deputado, desses homens e mulheres, do que qualquer investimento que esse homem, chamado cidadão Romeu Zema Neto, possa ter investido, porque não investiu nada. É só conversa. É só conversa, professor Cleito. Ele, com esse jeito manso, esse perfil característico de um mineiro, mais caipira possível, que se apresenta à mídia, ele nos lembra, sabe, professor, sabe, deputado, se não me falha a memória, a figura, eu posso estar errado, mas do Jeca Tatu. O Jeca Tatu. Achando que somos nós obrigados a engolir decana, professora, deputada, as asneiras outrora ditas por ele. Ele é um homúnculo, pequeno homem. Teve a oportunidade de entrar pela frente e sair pela frente. Entrou pela frente e eu não sei por onde vai sair. Tínhamos aqui, professor Cleito, e Vossa Excelência lembra, um governador que seu estilo era comparado ao trator. O Zema conseguiu usurpar. Usurpou a função, que o trator é ele, como disse o nobre colega aqui. O trator é ele que declina toda sorte de maldade injustificável. Veio a meia boca dizer que os corruptos da Polícia Civil eram só 2%. Teve essa audácia, mas não os dominou.
Não prestou essa dignidade, não foi macho para prestar essa dignidade de informação. E aqui vamos fazer a meia-culpa. Ó, temos que cortar na carne. E o pescoço daquele que não estiver condizente com as melhorias da Polícia Civil. Holofote próprio, umbigo próprio. Temos que cortar. Não é da nossa índole ser conveniente com o errado. E mais errado que é esse governador? O governador não aplica em nada, deputado. Lá no Vale de Quitionha, na comarca de Jacinto, por esse malfadado processo de flagrante, como é que chama, escrivá? Esse o plantão digital. Foi para Almenara prestar plantão, voltou, capotou a viatura. Graças a Deus, a Andréia Sordi está bem, não machucou. Mas por quê? Não há material humano, recurso humano. O Zema não fez a previsibilidade. Ele quer fazer um DETRAN para ele, para os amigos dele, diga-se de passagem, mas não fez a previsibilidade dos funcionários. Quer dar bom dia, Excelência? Ele não fez. Ele quer dar bom dia com o chapéu dos outros. Dá bom dia com o chapéu ali. Não, eu vou criar a autarquia e vou levar a toque de caixa do melhor jeito que aprouver e como couber a minha vontade, os administrativos da Polícia Civil. Esses administrativos não podem sair em hipótese alguma, senhoras e senhores da Polícia Civil. Ela fechará as portas. Os administrativos são responsáveis também por serviço policial. Estou cansado de ver nas delegacias. Os colegas que estão aqui, por favor, podem manifestar se eu estiver equivocado com minhas colocações. Mas as faço com os pés no chão. Advogo pro bono para o CIAPOL, o Sindicato dos Administrativos da Polícia Civil, está ali o meu diretor, meu presidente Paulo, minha diretora Tânia, e para os despachantes, a nossa colocação, senhor presidente. Senhor despachante, ontem eu conversei em tempos com o Toninho despachante. Ele representava uma instituição, uma pessoa jurídica de direito particular. E eu disse a ele: já se atentou que quando um carro entrar na vistoria particular, lá estará alguém para não deixar que aquele serviço de busca pelo seu documento, pela legalização do seu documento, estará a postos? Atentou para isso? O que vai acontecer? Os despachantes estão em risco. A função do despachante está em risco. Tem que se atentar para isso. Muito embora esse momento seja específico para falarmos dos policiais, das policiais civis, dos administrativos, do Fernando e da Ione, administrativos lá de Teoflotone, que eu mando meu abraço, reconhecidos pela sociedade pelos belos trabalhos prestados. Outras matérias vêm à baila nesse momento. E data máxima vênia, senhoras e senhores, data máxima vênia. Não há comportamento mais difícil do que receber a ingesta das leis retrógradas, comportamento ordinário, do que esse do governador Romeu Zema Neto vem propiciando e enfiando goela abaixo da Polícia Civil. Acaso os parentes da Polícia Militar, dos policiais militares, são mais importantes que os parentes dos policiais civis, dos policiais penais? Porque lá a pensão por morte é 100%, acá é 60%. Que disparidade é essa? Deputado Cristiano, que falta de conceito de isonomia, e nós temos que aceitar isso? Quando? Os colegas policiais que estavam para receber as férias-prêmios, e que o Zema dizia: não tem dinheiro, não tem dinheiro, não tem dinheiro. Jefão, você pode colaborar com a gente perfeitamente. Disse a eles. Para concluir. Para concluir. Em uma hora. Oh, perdão, agora. É, desculpa, eu confundi aqui. Obrigado pela decência e o sorriso também. Vamos lá. Eu disse a eles: colegas policiais, se vocês não forem para a porta da casa do Zema, eu estou dizendo a residência, porque na cidade administrativa ele está numa redoma institucional, ninguém chega perto, o senhor bem sabe disso. E aqui também. Então temos que ir para lá, e fomos com carro de sonho durante 50 minutos. Esse advogado foi tribuno na defesa da Sérias Prêmio. Rapidinho. No ano subsequente, a partir de janeiro, ele começou a pagar. Não tinha dinheiro para que ele começou a pagar. Senhoras e senhores policiais, faço chamamento nesse momento. Eu, advogado Jefferson, advogado do CIAPOL, Sindicato dos Administrativos da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Convido-os para um raciocínio lógico. Ou nós
Vamos para a porta da casa desse governador ou ele vai nos botar para fora da nossa própria casa. Administração, está pesado? Põe no chão. Um abraço, Jefão. Muito obrigado, silêncio. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, doutor Jefferson. O Jefão. Aí ficou legal. Pela participação, pela contribuição. Palavra ao deputado Cristiano Silveira, que tem importantes encaminhamentos, desdobramentos do que foi discutido aqui nessa audiência. Bom, pessoal, aqui vocês perceberam que a vida é dura, né? No tempo que a gente fez todo o movimento, professor Cleito, para poder garantir uma audiência, para conversar com as instituições, com os trabalhadores, o governo faz um movimento do outro lado para acelerar a votação, porque sabe que se a gente for tendo tempo, a informação vai disseminando e as pessoas começam a aumentar seu nível de mobilização, né? Então, quando se starta aí uma agenda de votações, como já está se startando para amanhã, a partir da manhã, com a reforma administrativa, a gente já começa a perceber o tanto que o jogo não é brinquedo, né? Não tenho dúvida que muita coisa já é resposta do que nós estamos tentando fazer. Ainda assim, o que a gente poderia propor é pensar é se, regimentalmente, a gente ainda tem prazo, tempo, para propor uma emenda na própria PEC, tentando ajustar alguns pontos que nós discutimos aqui. Dá para ajustar tudo? Não dá, porque derrota iminente eles nem acolhem. Mas tentar pensar uma pauta mínima dentro das categorias que se fazem presente para tentar garantir algum avanço, né? Os documentos que a gente tem recebido apontam nesse sentido. Então, acho que o que a gente podia trabalhar é saber, primeiro, se regimentalmente há prazo. Se houver prazo, a gente apresentar uma proposta de texto e, dentro dessa proposta, tentar coletar as assinaturas necessárias, me parece que 27, para protocolar e fazer a discussão na hora da votação. Então, acho que seria essa proposta de caminhamento. E aquilo que a gente conversava aqui, as 20 assinaturas do nosso bloco nós garantimos e os representantes sindicais trabalhariam para mais 7, até mais, para que a gente possa construir um texto. É, na verdade, a gente tem sempre falado aqui, né, deputado Cristiano, que o nosso papel tem sido amenizar danos. Então, mais uma vez, vamos tentar amenizar os danos. É redução de dano. Redução de danos, né? E amanhã, podem ter certeza que nós vamos estar aqui também no nosso papel de que é tentar o máximo possível obstruir a votação dessa reforma que nós entendemos que precisa ser melhor discutida. Quero agradecer aqui a presença de todos. É extremamente importante as representações que aqui se fizeram presentes, diversos sindicatos, de vocês, servidores da Polícia Civil, que hoje estão diretamente ligados ao DETRAN, a vocês que são do administrativo, os mais impactados por essa reforma. Então, de coração, muito importante essa presença que reforça a nossa luta e que, ao mesmo tempo, tanto nos ensina. E deixamos aqui os nossos mandatos, o nosso bloco, eu, deputado Cristiano, deputada Beatriz, que aqui se encontrava e foi para um velório, deputada Bela, nosso bloco, Democracia e Luta, que eu garanto para vocês, sempre vai estar ao lado do servidor público, que se trata de uma bandeira de vida para todos nós. E nós entendemos que o serviço público de qualidade, doutor Jefferson, ele está diretamente ligado àquelas pessoas que são mais humildes e mais carentes que dele precisam. Os mais ricos, Gleison, têm condições de contratar segurança privada para os acompanhar, mas os mais vulneráveis necessitam do trabalho, da doação de cada um, de cada uma de vocês. A presidência informa que essa reunião poderá ser revista no portal da Assembleia Legislativa pelo endereço www.almg.gov.br, assim como as apresentações que têm ocorrido, os requerimentos dela oriundos e seus desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e o horário da reunião. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os convidados, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa noite.